fazendo Santa Bárbara. Até assustei agora, mas caralho, pô. É, fui Santa Bárbara no dentista, né? Gravando um barão de baixo, ó. A pessoa tá se gravando aí agora aí. Tá de boa? Oi? Você tá lá no show? Não, tô gravando, tô terminando o bandidão, o andador. 1 milhão? É. Ué, vambora. Valeu, pai. Deixa eu ver, eu vou começar hoje à noite, segunda, terça, quarta, quinta. Mas vou estar no dia, cara. Vou estar ralando. Depois eu vou lá.